Palavra de Vida Eterna do Evangelho de São Mateus, capítulo 20, versículos 20 a 28. Naquele tempo, a mãe dos filhos de Zebedeu aproximou-se de Jesus com seus filhos e ajoelhou-se com a intenção de fazer um pedido. Jesus perguntou: "O que tu queres?" Ela respondeu: "Manda que estes meus dois filhos se sentem no teu reino, um à tua direita e outro à tua esquerda." Jesus então respondeu-lhes: "Não sabeis o que estáis pedindo. Por acaso podeis beber o cálice que eu vou beber?" Eles responderam: "Podemos." Então Jesus lhes disse: "De fato, vós bebereis do meu cálice, mas não depende de mim conceder lugar à minha direita ou à minha esquerda. Meu Pai é quem dará esses lugares àqueles para os quais ele os preparou." Quando os outros 10 discípulos ouviram isso, ficaram irritados contra os dois irmãos. Jesus, porém, chamou-os e disse: "Vós sabeis que os chefes das nações têm poder sobre elas e os grandes as oprimem. Entre vós não deverá ser assim. Quem quiser tornar-se grande, torne-se vosso servidor. Quem quiser ser o primeiro, seja o vosso servo. Pois o Filho do Homem não veio para ser servido, mas para servir e dar a sua vida como resgate em favor de muitos." Pois é, que belo grupo Jesus escolheu. Tiago e João, dois irmãos, parentes de Jesus. Tiago, cuja festa celebramos hoje. Eles querem posições, eles querem lugares. E o Senhor tem que dizer-lhes que veio para servir e não para ser servido. Os outros, que ficam morrendo de ciúmes e de inveja, e gostariam também eles de ter lugares de importância. E, no entanto, os outros, e também esses dois irmãos interesseiros, carreiristas, acabaram sendo santos. Para que nós aprendamos que também a nós se dirige o convite de santidade. Jesus escolheu aqueles homens que vieram de várias situações humanas, com suas eventuais fragilidades, mas ele teve paciência para trabalhar com eles, para formá-los, para lhes dar as condições a fim de que espalhassem a boa nova do Evangelho. E ele quer fazer o mesmo conosco. Cada um de nós na vocação que tem, cada um de nós no estilo de vida que possui, todos possamos acolher a palavra do Senhor e estar dispostos a dar a vida por Ele e uns pelos outros. E é claro, tomando consciência das coisas que aconteceram em nossa própria vida e na vida dos discípulos de Jesus daquele tempo, também nós aprendamos a rever as nossas atitudes, quem sabe superar o nosso ciúme, a nossa inveja, a nossa desconfiança diante de quem quer que seja. É palavra de vida eterna.